Há 18 anos, Luiz Gabriel desce essas escadas e percorre os corredores da Policlínica Codajás, na Zona Sul de Manaus. Aos 2 anos de idade, ele foi diagnosticado com fibrose cística, uma doença que ataca o pulmão e o pâncreas. A doença foi identificada através do teste do pezinho e o diagnóstico precoce trouxe qualidade de vida para ele. Esse exame é muito importante, né? Principalmente para a minha patologia, que é a fibrose cística, né? Que é uma doença totalmente rara, então eu agradeço muito, né, o médico que fez, né, e pela equipe multidisciplinar, né, que eu tenho até hoje. A cor lilás foi escolhida para representar a tranquilidade e a transformação. O exame do pezinho é feito através da coleta de gotinhas de sangue do calcanhar do recém-nascido e é fundamental para a prevenção da deficiência intelectual e também para a melhoria da qualidade de vida das crianças. O exame rápido, gratuito e obrigatório por lei tem o objetivo de detectar possíveis doenças nos recém-nascidos antes mesmo que os sintomas apareçam. E foi pensando nisso que a campanha Junho Lilás passou a abordar a temática com ações que visam conscientizar a população. Nessa unidade de saúde, ações educativas estão sendo realizadas para alertar sobre os riscos de não realizar o exame. O risco é de uma criança, inclusive, virar óbito por uma doença que poderia ter sido tratada pela triagem neonatal. Então, por isso a importância de fazer o teste do pezinho. Porque além de doenças que podem vir a se tornar crônicas se não tratadas e progressivas, elas evoluem, existe um risco também que é um risco de perder a vida, né? O exame gratuito está disponível em UBSs, CAICs e maternidades, espalhadas nos 62 municípios do Amazonas. As amostras são enviadas ao Laboratório de Triagem Neonatal do Hemoan, que é referência na análise do teste do pezinho na região norte.